Bora. Tem muito morro pra subir, hein? Passa na frente, puxa. Morrinho aí é pesado agora, hein? Pode descer não, hein? Vai descer da bicicleta não, hein? Agora é pros bravos aí, ó. Só pros brutos. A gente tem que vazar lá no castelo. Tá ligado? Tá. Pega áudio. Se nós não errar a estrada. Não é estrada aqui, você que fala pra onde seguir. Salta o freio de mão, hein? Vambora. Bora que tem muito chão ainda. Bora que até lá na represa tem muito chão ainda. Cara. À esquerda. Esquerda de novo na hora que chegar aí. Opa, bom dia! Acelera, Gargaú. E agora? A gente não sabe pra onde é. Vamos pra cá, vamos pra esquerda. Vamos perguntar ali. Perguntar ali. É. Onde sai lá no Tunim, hein? Onde sai lá no Tunim? Aí ali? E aqui? Tem. Ah é? No Tunim vai aqui? À direita como é que é? Ah. À direita vai ter outra encruzilhada.
Ah, entendi. Lá na frente tem umas casas lá e tem atravessa. Beleza então. Valeu, obrigado, hein? Vamos lá, Cacau. A gente já ia errar aqui. Opa, bom dia. Opa. É, limão mexerica. Pode andar. Preparem, meu Deus do céu. Rapaz, agora sim. Aqui é só pros bravos, tá? Agora sim, Gargal. Cuidado pra bicicleta não empinar a roda da frente, hein? Pode ir na frente, você dá mais forte. Pega. Caralho. Vambora. Vai que nós conseguimos. Se a gente não morrer, a gente consegue. Ah, vai parar já? É? Pera aí.